Serena, Serena, boa noite. Nesse jantar, a gente homenageamos o Dr. Jorge Minhac, que em breve deverá encerrar uma longa carreira de 44 anos na Polícia Civil do Estado de São Paulo. Gostaria de proferir algumas palavras de cumprimento. Desde que iniciou a sua carreira como delegado na Polícia Civil, chefiando equipes nas mais diversas regiões do Estado de São Paulo, o Dr. Jorge Minhac sempre demonstrou grande paixão no cumprimento das suas missões e integridade no exercício de suas funções. Colhendo, ao longo da sua carreira, o reconhecimento de superiores e subordinados, como baluarte da credibilidade, a figura do Dr. Jorge Minhac é o reflexo da comunidade nipo-brasileira e simultaneamente inspira relatos sempre triunfantes. Por ocasião da comemoração do centenário da imigração japonesa no Brasil, em 2008, a Academia da Polícia Civil condecorou o Dr. Jorge Minhac numa clara demonstração de reconhecimento pelos reverentes serviços prestados. E mais, o presente jantar, organizado por 10 entidades nipo-brasileiras com ampla representatividade, é a manifestação da grande confiança depositada em sua pessoa. Diante desta grande contribuição, prestamos as nossas mais sinceras homenagens ao Dr. Jorge Minhac pelo seu mérito. Mesmo diante da linha de frente da Polícia Civil, o espírito de policial cultivado ao longo dos anos não deverá se apagar. Acredito que entre os jovens policiais, muitos deverão se pautar no exemplo legado pelo Dr. Jorge Minhac durante o cumprimento de seu dever e a comunidade nipo-brasileira que se sentirá muito encorajada se o doutor puder continuar a cooperar na formação das novas gerações. Por fim, encerro minhas palavras fazendo votos de muita saúde e de muito sucesso em suas atividades. Muito obrigado. Ha ha.